Fala pessoal, beleza? Tô gravando esse vídeo pra poder estar tá passando o meu depoimento sobre o aplicativo OTT Player, tá? Eu sei que tem muita gente aí com dúvida, quer saber se esse aplicativo ainda vale a pena, se é confiável, tá bom? Por isso que eu peço que você fique até o final desse curto vídeo, porque eu tenho muita informação importante que vai estar tá te ajudando também, te prevenindo pra você não estar tá caindo um golpe não estar tá perdendo o seu dinheiro, como tem acontecido aí com muitas pessoas na internet, tá? Pra quem não sabe, é um aplicativo ali que ele te promete estar tá entregando canais, filmes e séries, só que na realidade não é tudo isso. Eu utilizei esse aplicativo por três meses. No primeiro mês eu não cheguei a utilizar tanto esse aplicativo assim, não tive tanto tempo. Mas no segundo mês em diante eu comecei a usar bastante o aplicativo é, todos os dias ali. E acabou que eu percebi muitas coisas que não cumprem realmente com o que promete no aplicativo. É um aplicativo que, a depender do seu modelo de televisão, se for um pouco mais antigo também, principalmente tá? sua TV vai travar bastante na questão do aplicativo em si. E também na questão de variedade, que você não vai ver tanta variedade assim. E se sua internet for uma internet não muito boa, como é o caso da minha, o aplicativo tende a travar bastante. E também questão de atualizações, porque filmes que já foram lançados há, ah, sei lá, ano passado, eu cheguei a procurar e não tem disponível no catálogo. E, e aí que tá outra coisa também, tá? É questão de travamento principalmente em dias de jogos de futebol, é dias de feriados ali, que são os dias que mais tem pessoas assistindo é, simultaneamente ali no aplicativo. Acabou que eu não gostei muito e eu resolvi cancelar. também não senti tanta confiança de estar tá pagando ali para um vendedor direto no WhatsApp, não vi tanta confiança nisso e vi muita gente aí reclamando de golpe. Eu vou estar tá falando sobre isso também para vocês acabou que eu resolvi cancelar, tá? E um amigo me indicou outro eu vou até deixar aqui embaixo na descrição do vídeo porque é o que eu estou usando atualmente e tem o foco que me, melhor me proveu ali qualidade eu não tenho que ficar pagando mensalidade paguei uma vez só e tem um suporte muito bacana. Eu pesquisei bastante, principalmente para poder ver se era uma empresa honesta, se realmente entregava tudo que prometia, se realmente o produto realmente funcionava de verdade. Porque eu vi muita gente reclamando nessa questão ali de ter um aplicativo e não ter um suporte bacana, não conseguir ter acesso a um aplicativo. E eu paguei um valor só, um valor muito barato. Eu tenho acesso a três telas, tá? eu consigo assistir na TV, no computador e no celular ao mesmo tempo. É questão de travamento não tem um problema principalmente é, pela minha internet não ser é uma internet muito boa e roda tranquilamente é, consigo assistir jogos ao vivo canais internacional Premier, pn futebol ali tranquilo canal com filme novela tudo e também filme série tudo atualizado todas as semanas por exemplo tem série que em um dia lança um episódio E no dia seguinte já está disponível o episódio para poder assistir então foi uma coisa que me deixou que eu gostei bastante tá que me entregou um conteúdo de qualidade e o pessoal do suporte também eles ajudam bastante. Eu não sabia fazer a instalação do aplicativo no, no meu notebook. E acabou que eu precisei estar tá entrando em contato com o pessoal do suporte para poder entender como é que funcionava ali. E eles mandam um vídeo te ensinando tudo passo a passo ali. Explicadinho como você vai estar tá fazendo para poder estar tá instalando o aplicativo. Então foi um diferencial bacana porque na maioria das vezes o vendedor não está nem aí para você. Não, não liga se você conseguiu ou não está instalando o aplicativo e foi um diferencial bem bacana e também eu tenho um alerta bem importante para poder estar tá falando para vocês para vocês não estarem caindo em golpe não estarem tá perdendo dinheiro tá eu falei com algumas pessoas ali que estavam é, usando esse tipo de aplicativo e tinha muita gente reclamando que estava caindo em golpe por isso que eu pesquisei muito antes de estar tá adquirindo outro serviço para poder estar tá assistindo porque tem muito vendedor aí que acaba aplicando golpe principalmente nas pessoas que pagam no pix vem assim mensalidade de 10 15 reais ali acham que vão receber um conteúdo bacana acaba que o vendedor bloqueia a pessoa fica com o dinheiro e é praticamente impossível para você conseguir recuperar esse valor tá e acaba que outra coisa eles acabam conseguindo pelo nome da pessoa e se conseguir ver o CPF também pegam um empréstimo criam um cartão de crédito no nome da pessoa eu vi muita gente reclamando é, nessa questão então eu fiquei muito atento nesse nessa, nesse quesito e resolvi estar tá pegando um serviço que realmente fosse honesto, que me entregasse tudo o que, que promete, que me entrega a nota fiscal, tá? Então isso é muito importante. E eu vou estar tá deixando aqui embaixo o link na descrição do vídeo. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Qualquer coisa pode estar tá comentando aí embaixo. Que eu vou estar tá tendo o maior prazer de estar tá respondendo vocês, tá bom? Fiquem com Deus. Um abraço.